Fala, beleza? Tudo bem? Quem fala é o PowerLag e eu trago um vídeo aqui pra vocês mostrando o Glover Pad. O que eu vou fazer? Eu vou tentar criar uma música. Aqui estão todas as músicas que eu já criei, embora é pouca ainda. Calma aí que eu vou ter que deletar um bagulho aqui, calma aí. Como tá chamando a música? Ó, tem o som, ó. Bora ver tudo. É isso aqui, ó. Não consegui isso, hein? Vamos ver agora o lado B. Tem o lado A e o B aqui, ó. Aí. Ai, meu Deus. Eu tô resfriado, meu Deus. Isso aqui. Oh, meu Deus. Socorro. Nem ouvi isso aqui. Aí tem a minha gravação, que você pode gravar também, então. Vou fazer então o teste aqui. 3, 2, 1. Desculpa, galera, fica assim, porque nem vai ser gravador da bunda.
Nós vai ver sem esses efeitos tudo. Aqui a música, ó. Gravação número 1. Aqui, ó. Seus efeitos lá só mexendo tudo. Acho agora. Na música tem como se compartilhar, mano, que aqui no partilha aqui pros seus amigos te mostrar aqui a gravação que vocês fez, essas coisas. Já vou aqui no chat, né, mandar pro meu amigo. Que é o único que minhas obras de arte que eu tô fazendo. E é isso, mano. Ele acaba por aqui. Se inscreva no canal. Deixa o like. Se vocês se perguntaram, nossa, por que você fez esse vídeo, mano? Entenda. A inspiração é esse cara aqui, o Kamatashi, mano. Ele faz uma música muito top, mano. Sou fã dele, mano. Eu vi todas as músicas. Nossa, é de falar minha sobrinha. O canal dela é essa aqui, Yasmin Game Bela. WT, até entrar aqui. Aqui o canal dela só tem 3 vídeos, porque o canal original dela, o YouTube acaba deletando. Não sei por motivo, mas. Me sigam no Instagram, porque os meus vídeos sempre vão sair no Instagram primeiro. Aí depois eles vão lá pro YouTube. E no caso vai ser ao mesmo tempo, né? Mas. É. Então, é isso. O vídeo acaba por aqui. Se inscreva no meu canal se você ainda não é inscrito. Deixa um like, compartilha o vídeo. É nóis. Falou!